Os soldados estrangeiros no Haiti estão voltando para casa depois de 13 anos. Por decisão da ONU, todos os militares da Força de Paz devem deixar o país, inclusive os brasileiros, que comandam a missão. O enviado especial a Porto Príncipe, Fábio Menegatti, acompanha a retirada das tropas. A saída dos militares que atuam no Haiti começou pelo desmonte das instalações. Até 15 de outubro, soldados dos três países que ainda atuam nas Forças de Paz da ONU terão que deixar totalmente o país. As tropas brasileiras também se preparam para deixar o Haiti. Depois de 13 anos, a missão das Forças Armadas chega ao fim. Durante esse período, 37 mil militares passaram por aqui. Em poucas semanas, os contêineres que serviam de alojamento serão enviados para o Brasil. O Haiti fica numa ilha do Caribe. 80% dos 10 milhões e 500 mil habitantes vivem abaixo da linha de pobreza. A missão de paz se instalou aqui para controlar as tensões políticas e a violência. Em 2010, a situação se agravou. Um terremoto de 7 pontos na escala Richter matou cerca de 300 mil pessoas e deixou 1,5 milhão de desabrigados. E os brasileiros passaram a trabalhar na reconstrução do país. No ano passado, outra tragédia. O furacão Matthew arrasou a parte sul do Haiti, mais de 900 mortes. No comando do batalhão de engenharia, tenente-coronel Anderson disse que ainda há muito por fazer. Mas para quem já viu o Haiti sob escombros, o que se deixa aqui é a sensação de um país mais preparado para seguir em frente. Pavimentamos mais de 350 mil, metros quadrados de área, né, de asfalto. Construímos pontes, perfuramos mais de 60 poços artesianos. A gente não deu peixe, a gente ensinou a pescar. Isso que foi o mais importante aqui que a gente está deixando como legado.